Olá, olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui no Centro Cultural Minas Tênis Clube, em ótima companhia. Eu vou falar mais uma vez do Instituto Acla. Eu estou com meu amigo Rodrigo Godoy aqui, que vai reapresentar em um case de sucesso, independente do próprio Acla, né? Mas que é exatamente o Foco 2019 Acla. Eu queria primeiro que você situasse o que é o propósito de vocês, o objetivo de vocês, que estão bem situados ali no trevo da Seis Pistas, antiga Seis Pistas, Oscar Niemeyer, aquele prédio suntuoso. Mas o que é o objetivo que agrega tanta gente, tanta curiosidade e hoje traz aqui grandes expoentes? Nosso foco maior, Paulo, na verdade, nosso grande propósito é sermos transformadores por meio da gestão excelente. Uhum. E esse evento, ele marca um período importante para nós. A gente está completando 7 anos, estamos reunindo toda a nossa equipe, cerca de 450 pessoas, mais 200 convidados do mercado, uhum, da imprensa, e apoiadores importantes, né, autoridades também. Esse período é duplamente especial porque a gente está num período de transição, os nossos governantes novos foram recém-eleitos e a gente está mostrando cenários novos para a gestão pública. Um indicador importante nosso que nós estamos mostrando a partir disso é o IGMA, Índice de Gestão Municipal Áquila. Mapeamos todos os 5.570 municípios brasileiros em 5 dimensões críticas e queremos mostrar hoje, estamos lançando oficialmente hoje ao mercado. Principalmente os governantes recém-eleitos, gestores públicos que vão ser nomeados, estão em fase de transição, e alguns deles que trabalharam conosco, prefeitos que trabalharam conosco nos últimos 2 a 3 anos e que tiveram resultados de muita relevância. Tá. Então aqui hoje agrega aqui aqueles que estão em busca do saber, do conhecimento e de estratégias, gestões para maior eficiência de máquinas administrativas. Isso vale também para administração, além de pública, privada também? Sem dúvida. A gente vai também trazer 20 casos de sucesso de empresas que de empresas que apostaram em gestão no último ano. São 20 cases de resultados realmente excepcionais. Boas práticas levando a resultados concretos. Tá, hoje nós temos alguns expoentes aí. A gente tem uma presença internacional, né, do professor indiano Kandar Mehta, que é PhD pelo IESE de Barcelona, falando de criatividade nas organizações. E temos duas falas de especialistas da área política e econômica, que são o William Vack, que hoje é Band News e Infomoney. E temos também o José Roberto Caetano, que fala pelo Grupo Abril, Revista Exame. Nós fizemos recentemente uma seleção que tivemos 7 mil inscritos. Fizemos 50 contratações e vamos dobrar as contratações em relação a esse número já no início de 2019. Para formação. Para formação. Por quê? Porque prevemos demanda em alta. Obrigado, Otto. Prazer. Obrigado, Paulo. Obrigado, obrigado. Cláudio Bianchini, diretor do Metro, agora mais próximo das nossas gerais, como também diretor regional daqui. E hoje uma homenagem aqui da Band, a nossa Band sempre de lado a lado aí de grandes acontecimentos, grandes gestões em prol para o desenvolvimento tecnológico, de gestão, de conhecimento. É o que a gente vê aqui, não é à toa que a Band tem um reconhecimento dessa parceria aí, né? Bacana, né? Essa é uma parceria de longo prazo com o Instituto Áquila. São quase 20 anos de parceria em que o Áquila tanto apoia a nossa gestão quanto desenvolve conteúdo para que o Grupo Bandeirantes possa proporcionar junto ao Áquila, com a credibilidade das duas empresas, dos dois parceiros, uma resposta ao setor público, como essa ferramenta IGMA tem sido muito bem usada pelos gestores para avaliar suas gestões, para saber onde desenvolver seu município. E a Band vai proporcionar isso através da disseminação nacional dessa ferramenta, através de sua difusão de conteúdo, para que cada vez mais a gente possa apoiar o poder público nesse momento tão complicado da vida nacional de gestão de contas públicas. O papel da Band, a transparência, tanto do jornal Metro também, somar o conteúdo aí para
a transparência aí desse pleito, o reconhecimento hoje nacional, em detrimento até outros veículos aí que tiveram aí algumas opções questionáveis. Acho que o papel da Bandeirantes nesse processo e de uma forma geral, assim como o papel da grande imprensa, é ser o avalista nesse momento de tantas fake news, é ser o avalista de um processo correto, profissional, técnico de apuração na produção de um jornalismo competente, na produção de um jornalismo de credibilidade. Independente de viés ideológico, o que a grande imprensa tem que se posicionar é como uma segurança, um porto seguro para o seu leitor, para o seu ouvinte, para o seu telespectador, e ser a referência até das redes sociais, a referência do digital na hora que o internauta está procurando a segurança naquela informação que ele está vendo por difusão digital. Ele tem sempre na origem da grande imprensa esse aval na hora de construir sua opinião. Muito obrigado, parabéns aí, cara. Obrigado. Um abração. Querido. Estando por aqui, gente que faz acontece de Manaus. Estou conhecendo aqui a Kátia, ainda não decorei o sobrenome dela alemão. Schweikart. É um agradecimento isso aqui do programa aqui. Mas representamos, ano passado nós estivemos aqui com o prefeito de vocês, de Manaus, sim, e você está na Secretaria Municipal de Educação de Manaus. E pelo que me consta, independente da ficha aqui, o Acla foi responsável por um trabalho de gestão que muito somou conteúdo para o desenvolvimento aí da gestão de vocês. É por aí? Na verdade, o Acla é um parceiro nosso nesse processo, né? Ele veio ao encontro daquilo que a gente estava ansioso, que era organizar a nossa gestão para melhorar os nossos resultados, né? Uhum. Fazer gestão da educação, todo mundo pensa que é uma coisa simples, porque botar os meninos na escola e está resolvido. E não é verdade, porque as pessoas têm uma expectativa. A sociedade não sabe muito bem qual é o papel de uma secretaria de educação. Acha que a escola é para dar merenda para os meninos e para botá-los em segurança. Qual não, a maior dificuldade? É fazer a sociedade entender que o papel da escola é ajudar as crianças a aprenderem mais e melhor. E que para isso você precisa ter uma gestão organizada, você precisa ter metas definidas, precisa formar bem os professores. Posição dos pais, né? Os pais devem participar, o engajamento familiar é muito complexo e os professores também estarem abertos para um trabalho voltado para avaliação. Resultado aí com a aplicação dessa metodologia? Foi espetacular. Olha, nós estávamos em 2013 na 20ª posição em relação às capitais brasileiras. Das 27 capitais brasileiras, nós éramos 20º lugar no Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, né, no IDEB. Em 2015, nós fomos nas séries finais para o 11º lugar, nas séries iniciais para o 13º e agora, nessa edição que o resultado saiu agora, no mês passado, nós estamos em 9º lugar. Uhum. Então, o crescimento é muito grande. Isso reflete o esforço que a gente fez na gestão, porque a gente fez pouco investimento financeiro. A gente, na verdade, reorganizou processos, valorizou os professores e trabalhou com foco na aprendizagem dos alunos. Parabéns. Obrigada. Tudo de bom para você. Obrigada. Prazer foi meu. Ana Paula Padrão fazendo e acontecendo nesse capítulo aqui, agregando conteúdo para o Instituto Acla, né? Que é uma referência hoje de gestão, de desenvolvimento, sobretudo nesse momento do Brasil que carece de novos horizontes. É por aí que você associa a sua marca? O nome é uma marca. Eu tento associar a minha marca sempre com muita responsabilidade a pessoas sérias, a campanhas interessantes, bacanas, que promovam de alguma maneira o desenvolvimento responsável do Brasil. Estou muito feliz de estar falando com a casa que me acolheu profissionalmente, na casa que é a minha casa de coração, que é Minas. Adoro estar em Minas. Sete Lagoas, né? Papai é de Sete Lagoas. Eu nasci em Brasília, mas meus pais são mineiros. Papai é de Sete Lagoas, mamãe é de Araguari. E eles se conheceram em Brasília, mas a gente vinha muito para cá, passei as férias em Minas, passei brincando aqui. O Áquila é uma empresa que nasceu
em Minas, nasceu na academia, que é um negócio lindo, é uma história maravilhosa. Nasceu onde as pessoas aprendem e distribuem conhecimento de maneira responsável, com um objetivo concreto, que é melhorar o PIB brasileiro, que é melhorar a gestão das empresas, a gestão pública, que é melhorar a vida das pessoas em última instância. Então, eu acho que é uma história linda e muito vitoriosa, porque em 7 anos... Claro, 7 anos você construiu o que eles construíram, chegar onde chegaram partindo da academia, de um grupo de pessoas sérias, em Minas, em Belo Horizonte, é uma história vitoriosa e sensacional, admirável. Então, é isso que eu tento fazer, estar perto de quem é bom, porque no fundo é tudo gente, né? Dois cases de sucesso. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado, querido. Obrigado, amiga. Ilion, você hoje vem agregar conteúdo a essa discussão que vê gestão para um futuro melhor para o Brasil, né? Suas palavras são o quê? De otimismo depois dessas eleições? Eu sou basicamente alguém que tenta interpretar os fatos. O otimismo ou pessimismo me deixa para o julgamento alheio. Eu acho que a gente está entrando numa fase nova, sem dúvida. Essa mudança política, ela é muito maior do que a gente imaginava 2, 3 meses atrás. Ela abre uma série de oportunidades. Agora, se elas serão realizadas ou não, só realmente o transcorrer dos acontecimentos que vai nos dizer. Isso passa por uma repaginação também dentro do conceito de comunicação no país? Eu acho que todos nós, profissionais de comunicação, você e eu, fomos surpreendidos pela abrangência, pela profundidade dessa onda política, que em parte renovou profundamente nosso cenário e em parte nos colocou diante de desafios muito importantes, que é entender realmente o que vai na cabeça das pessoas. Nesse momento é provavelmente o momento para utilizar, aproveitar mais habilidades criativas que temos para melhorar tudo, porque estamos num momento crítico. A tecnologia está mudando tudo, não sabemos em que direção vamos, temos muitos desafios novos e também a sociedade cada vez é uma sociedade muito diferente. Os jovens de hoje não têm o mesmo contexto social que tinha os jovens de faz 5 anos. Então, nesse momento, eu acho que criatividade, ter soluções criativas, ter soluções inclusivas para todos é muito importante. E se você vê a história humana está cheia da criatividade humana em sair das crises, sair dos problemas e criar um mundo melhor. Godoy, bem, hoje, quem quer aprender, quem que já aprendeu, quem quer desaprender, tudo em nome de algo novo. Essa é a nossa missão, levar o conhecimento, formar e treinar as pessoas e preparar nossas empresas para que elas deem um grande salto. Existe uma coisa muito importante que é o desenvolvimento tecnológico. As barreiras hoje são diferentes de 10 anos atrás. Então, hoje, nossa missão é levar para todas as empresas algo novo. Como enfrentar situações mais difíceis. Porém, quer dizer, em situações difíceis, nós temos sempre que vencer. Esse é o nosso objetivo, dar oportunidade às empresas de dar um salto gigantesco na gestão. Agora, com essa expertise de vocês, são quantos anos, não só em Minas, mas Brasil afora também? Nosso movimento começou na Escola de Engenharia com o professor Godoy e nós estamos completando 40 anos. Eu, nesse setor, estou aos 18 e com o Acla estamos finalizando, tendo para o 8º ano. Então, são muitos anos de aprendizado.
A gente traz conhecimento, leva conhecimento e essa busca constante de melhoria estrutural, de tal maneira que todos os dias tem uma mudança nova. Para fechar, como quebrar paradigmas? Olha, é nascer todos os dias. Hoje é um grande dia para fazer algo importante. O paradigma fechou, terminou ontem. Hoje é um novo dia. Se eu entro com esse modelo mental, essa vontade de fazer, os paradigmas serão novos. Quer dizer, tolerância zero com erro velho. Vou errar, mas é erro novo. Então, com isso, eu vou criar novos paradigmas, mas eliminar aqueles que não agregam valor. Foi interessante ver o William falando, o próprio Godoy falando da importância de ter foco, da importância de trabalhar com gente. Porque as empresas podem ter máquina, investimento, mas no fundo quem faz o emprego, quem faz o dinheiro são as pessoas. Então, interessante ver nesse momento da política agora, né, que tomara que a gente consiga voltar a atenção para o dia a dia, as empresas consigam seguir o caminho e melhorar o país ano que vem. A metodologia que a ACLA trouxe para a Anglo-América é uma metodologia que busca uma nova forma de se planejar, né, os gastos da empresa, uma nova forma de planejamento financeiro, trazendo muito mais disciplina, transparência, né, dando mais visibilidade dos gastos para toda a empresa, entrando num nível de detalhe que nos permita realmente tomar decisões de negócio. Então a gente já percebe nesse ciclo orçamentário que se encerra agora no mês de novembro, grandes ganhos e realmente fruto dessa parceria, dessa metodologia que a ACLA propôs para a gente. É muito interessante essa iniciativa do ACLA, principalmente quando eles buscam trazer o mundo empresarial em contato muito de perto com o setor público. E não é um contato pelas vias políticas ou vias de temas abertos, é um contato com um foco específico em gestão. Né? Então as práticas que nós já usamos na iniciativa privada há anos e são cada vez mais modernizadas, dá muito gosto, dá muita tranquilidade para quem é gestor, ver que o setor público também tem à disposição essa metodologia, essa tecnologia. Então foi muito gratificante na parte da manhã poder ver, né, autoridades políticas, estudiosos do setor público e o próprio Instituto ACLA, que agora não é mais Instituto, agora é ACLA, com o novo modelo, que traz agora os indicadores de gestão pública, onde a sociedade poderá acompanhar a efetividade da gestão.